Oi, amores! Como vocês estão? Mais um vídeo aqui pro canal e hoje eu vou iniciar a rotina noturna da Baby. Vou mostrar para vocês como são as nossas madrugadas. Então, se vocês já estavam ansiosos para esse vídeo, deixe muito like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações para receberem os próximos vídeos aqui do canal. Corre lá no Instagram que eu sempre posto fotos, stories, converso com vocês pelo direct, aviso quando sai vídeo novo no canal, então segue a gente por lá. É isso, chega de blá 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 e simbora pro vídeo, vem! O nome dela é Jennifer. Já tomei banhinho e a Pitica tá precisando de banhinho, né, amor? De vida de mamãe. A cara. Olha o cabelo, como é que fica. Tá precisando lavar, pentear, enfim. E aí eu já arrumei as coisinhas do banho dela, né? Inclusive, esse vídeo vai ter várias dicas sobre a rotina da noite da Baby, tá? Que ela já tá com 2 mesezinhos. Mas não mudou muita coisa desde que ela nasceu, tá? Eu costumo fazer sempre a mesma coisa e continuo fazendo a mesma coisa porque é a rotininha mesmo, tá? Mas eu tava devendo esse vídeo pra vocês, mas tô trazendo agora, tá? Arrumei já as coisinhas do banho dela, vocês podem estar vendo ali no espelho, mas vou mostrar mais detalhes. É tudo que eu uso para dar o banho na Pitica. E aqui tem a fraldinha, ó, fraldinha grande e a fralda do popô dela. 2 cotonetes, um pro ouvido e um pro nariz. Escovinha, os remedinhos que ela toma sempre depois do banho. Tem perfuminho, hidratante, lencinho, pomada, a roupinha que ela vai usar. Como tá muito quente aqui, vou pôr só um bodyzinho, uma meia, uma luvinha. Mas a luvinha normalmente ela sempre tira durante a noite. Mas eu ponho, né? Aí aqui tá a toalha dela e embaixo da toalha tem um trocador, tá? Só não vou conseguir mostrar pra vocês que eu tô com a mãozinha ocupada, uma gravando pra vocês e a outra segurando a Pitica. E é isso. Simbora dar o banho nela, que é o primeiro passo para a rotina noturna dela começar. Neném escondido. É. Neném escondido, ó. Olha lá as meninas. Ó, olha as meninas. Conta que você tá bebê escondido. Conta. Cadê o meu bebê escondido? Cadê o bebê escondido? Vai tomar banho? Vamos! Já tô aqui no banheiro com a Pitica e eu mudei o quarto hoje, né? Aí trouxe a banheira aqui pro banheiro e vai ser a primeira vez que eu vou dar banho na banheira no banheiro. Vamos ver se dá certo. Thank you.
tomado banho e arrumado. Tá um pouquinho bafo por causa do xoiuxo, né? Neném de mamãe. Mas olha como ela ficou linda. Vamos tomar um tete e dormir? Vamos? Vamos tomar tete e dormir? Quer ir para o xoiuxo? Linda. Pós banho. Mamazinho pro neném. Sentar ali na cama, amamentar ela. E aí depois vamos pro round de dormir. Depois de 35 minutos mamando, bora votar. Eu não tava chorando não, gente. Conversando aqui, querendo como você chora. Ai, meu Deus. Tô tentando fazer ela dormir, mas tá difícil. A bichinha quer brincar, quer rir. Siu, siu, siu. Cadê o bebê lindo da mamãe? Siu. Siu, siu, siu. Helena. Você não vai dar risada para as meninas? Bom dia! Bom dia, bebê da mãe! Bom dia!
Você acordou feliz, amor de mãe. Você acordou feliz. Que seu dia seja lindo, minha plindida. Que seu dia seja lindo. Você tá feliz, bebê da mãe? Helena. Helena. Você tá feliz, amor? Bom dia, o tal tá na teu lá na fazendinha. Bom dia, amor de mãe, bom dia. Ai, que neném feliz. Que feliz, que bom neném tá. Bom dia. Mãe te ama, tá? Vocês puderam acompanhar aí como é a nossa rotina da madrugada, né, Pitica? E Pitica, acompanhou a sua noite? Você mostrou como você dorme? Como você mama de madrugada, é? Cadê o amor lindo da mãe? E ela acorda, gente, na madrugada pra mamar? É a cada 3 horas, 2 horas e meia, 3 horas. E aí eu sempre dou mamazinho pra ela, deitadinha. Depois coloco ela pra rotar e a gente volta a dormir, tá? E a fralda eu troco uma vez ou duas vezes na noite, dependendo. E é isso, gente. Normalmente é isso que acontece nas nossas madrugadas. Só tem alguma coisa de diferente quando a bebê tá com alguma dorzinha, algum incômodo, alguma cólica. E aí a noite é diferente. Caso ao contrário, é sempre assim. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E é isso. Um grande beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau. Dá tchau pras meninas, filha. Dá tchau pras meninas. Tá? Dá tchau. Tá peso.